Ah, afinal, achei nada interessante sobre a conservação do meio ambiente. Também não precisamos encontrar o que realmente faz diferença no nosso trabalho. Olha, encontrei esse site. Onde estamos? Acho que entramos dentro do computador. Bem-vinda, menina. Vocês estão na Floresta Encantada. Quem é você? Eu sou o Saci. O que vocês fazem aqui? Nós estávamos pesquisando sobre a preservação da natureza. Quando abrimos o computador, viemos parar aqui. Venham, menina. Vou te apresentar a Floresta Encantada. Quem é ela? Ela é a Mãe Natureza. Ela está bem fraca porque a humanidade não cuida mais dela. O que podemos fazer para ajudá-la? Vocês precisam conscientizar as pessoas sobre a importância da natureza. A natureza é a casa de todos os seres vivos, cada árvore, rio, bicho, todos têm esse grande laço que nos une. Mas nos últimos tempos tenho visto coisas que me deixam muito triste. As florestas estão sendo derrubadas em uma velocidade assustadora e os animais, meus amigos de longa data, estão perdendo seus lares. A Amazônia está sofrendo desmatamento e as queimadas estão devastando a vida que existe lá. Isso não traz coisa boa. Eu, que sou parte dessa lenda e dessa história desse Brasil, peço a vocês, cuidem da nossa terra com carinho. E assim vou seguindo o meu caminho pela mata, assobiando o meu canto e torcendo para que vocês ouçam esse chamado. A preservação da natureza é um dever de todos nós seres vivos. Vitória, Vitória, acorda! Nós estávamos dormindo. O quê? Vamos! É nosso dever cuidar do meio ambiente. Cada um de nós podemos fazer diferença começando agora. O Saci Pererê é uma figura icônica do folclore brasileiro, conhecido por ser o menino travesso de uma perna só, que usa um gorro vermelho e fuma um cachimbo. Ele é famoso por suas travessuras, como esconder objetos e assustar animais. A lenda do Saci tem origens indígenas e foi enriquecida com elementos africanos e europeus ao longo do tempo. No entanto, a representação do Saci também levanta questões sobre racismo. Durante muito tempo, ele foi retratado de maneira estereotipada e negativa, refletindo preconceitos raciais. Essas representações podem perpetuar estigmas e reforçar visões discriminatórias sobre pessoas negras. É importante revisitar essas histórias com um olhar crítico, reconhecendo suas origens culturais e promovendo uma representação mais respeitosa e inclusiva. Assim, podemos valorizar a riqueza do folclore brasileiro sem perpetuar preconceitos. Me diz aí, qual é a sua opinião sobre o assunto?